Olha, pessoal, e aí, Rodrigão? E aí? Tudo bom, né, cara? Na luta aí, né? Na luta, é couro legítimo aqui, ó. Isso aqui é pra... Capinha de celular. De couro, gente, legítimo. Vocês podem ver aí, ó, aqui, ó, olha só. As bolsinhas pra trabalhar com o celular dentro. Bolsinha pra o pessoal trabalhar com o celular dentro de couro, né? Isso aqui não é, não é de... Pra não quebrar a película. Não é de plástico não, viu, gente? É de couro mesmo, né? Que ele faz, né, Rodrigo? Você faz o que mais? Faço de tudo, isso. Até sela de... Sela que é que eu faço. Sela também, de andar a cavalo. Arreio de cavalo. Gibão. Gibão, aquele gibão de vaqueiro, né? Bisaco, perneira. Bisaco, vamos mostrar aqui, ó. Vamos mostrar aqui também, gente, olha só. Perneiras. As perneiras, né? Pra você andar no mato de a cavalo. Ai, meu Deus, caiu aqui, mas eu vou pegar. Deixa eu pegar aqui. Rabicho, ó, aqui o rabicho aqui, ó, gente, olha. Olha só, gente, é Rodrigo, gente. A cinta também, ó. É, o cinto, cinto, olha só, gente. Aquele cinto lá que você compra e não acaba nunca mais, né? Isso aqui é o que, Rodrigo? É boné? Isso aí foi muito quando eu falei uma roupa pro cavalo, tá? Sim, é de cavalo, é pra o cavalo, né? Guarda do Ani. Olha só, rapaz. Pela ligeira demais. Isso é pra colocar nas mãos, gente, do cavalo. Ó, isso aqui, ó, certo? E aqui é tipo um avental, é? É um avental, esse já tá meio velho. É tipo um avental, certo? Ó. De couro. Isso aqui nunca se acaba, não. Sela também, de vez em quando, ele faz por encomenda, gente. Você quer uma sela de qualidade? Uma sela de couro? Então ele faz por encomenda. Olha só a sela ali, que maravilha. Coleira para seu cachorro, seu cavalo, seu jumento. Olha, coleira também, ó. Tá certo? Pois é. Isso aqui é um gibão. Gibão, Benedito. Naldo, investe aí pra gente. Aí, Naldo, gibão. Esse gibão aqui pra gente ver como é que fica, gente. Aquele gibão. Pois é, Nadinho, eu vou botar o coisa. É, tá vestindo aqui, ó. Bisaco é porque você tá velho, ó. Bisaco, gente, bisaco. Ele também faz, ó. Ele também faz bisaco. Olha só, esse daqui tá velho, mas ele faz novo, o que você quiser. É. Máscara de boi, de cavalo. Olha aí, ó. Gente, o gibão é esse, olha. O gibão é esse aqui. Naldo das Gamelas, deixa eu mostrar assim, fica melhor. Vira aqui pra frente, Naldo. Vira pra frente aí, olha. O gibão é esse aqui, gente, olha. Vocês podem encomendar, certo? É, para vocês, você que é vaqueiro, pega legal aí esse gibão aí, ó, né? O que mais? Aqui, tio. Isso é o quê? Você precisa beber água. Para tomar água. E como é que bota água aqui dentro? É só abrir aqui, né? É. Abrir aqui em cima e bota uma aguinha aí no chifre de boi, é? Cadê a tampa dele? No chifre de boi, no chifre de boi de couro, ó, revestido com couro, gente. Olha só. Né? Sela. Selas para cavalos. Para jumento. No modelo dessa daqui, ó. Olha só, gente. Encomende logo a sua sela. Você que é vaqueiro, você que é, gosta de andar a cavalo, montado em cavalo, olha só. Peitoral também, ó. Os peitoralzinhos aqui, ó. Olha só. É. Ah, rapaz, tem um monte de corda, né? É. Peitoral de corda. Olha só, gente. Olha, isso aqui, de corda é isso aqui, o peitoral de corda. A cia essa frente aí. A cia. Certo. De cavalo. Olha só aí. Marra de chucai, primo. Marra de chucai. Também, ó. Marra de chucai, ele também faz. Ele faz um monte de coisa aqui, gente. Certo? Não tem feito mesmo. Não tem feito ainda, porque ele comprou o couro agora e começou a produzir agora há pouco. O que ele produziu aqui. Foi, tá sendo essas capinhas pra celular, ó, de couro, ó. Certo, olha? Couro legítimo. Um profissional de mão cheia, certo? Um profissional de mão cheia, né? Tem a maquinazinha de costura dele, tá? E Deus tá ajudando a cada vez mais, não é isso? E aqui a fábricazinha dele. A máscara de boi também. Cara de touro bravo. Benedito aqui é mostrando aí. Aí entende, viu? Entende do assunto, não é isso? Tudo um pouco. Rodrigo, vamos pra cá. O seu contato, Rodrigo, para encomendas. Você tem aqui, mano? Deixa o seu contato aí pro pessoal encomendar. O pessoal... Macaca, primo, ó. Vai encomendar. Macaca também de couro, ó. Olha só, macaca de couro. Couro de lombo de búfalo. Isso. Ele vai deixar o contato dele, gente, para vocês encomendar tudo isso que a gente mostrou aqui. Tá certo? Então, vocês querem coisa de qualidade, né? Ah, produto sim. De couro. Então, fala aí o seu contato, Rodrigo.
9169-8066. 9169-8066. Vai falar com Rodrigo Soleiro. Olha só. Isso mesmo, Rodrigo Soleiro, que é filho aqui, ó. Desse cara aqui, ó. Benedito Silva. Esse cinto foi a pedido do cara. A metade é nylon. E a outra é couro. Olha só. O design, como é bonito. Isso não acaba nunca, não, Benedito? Não, o cara morre e esse cinto não acaba. Isso é um cinto. Oh, rapaz. A humano usar. Humano, jeito humano. Pois é. Bota bainha em facão, bainha em faca. Bainha em facão, bainha em faca. Cabo de serrote, cabo de peixeiro. Bota também cabo, os cabos? Cabo também. Bota. Cabo em trincha, cabo em serrote. Faz faca também. E faca. Faz serrote. Cabo de serrote. Cabo de PVC. Mas, rapaz, olha só, esses cabos assim, gente. Ó, a sua faca quebrou o cabo, então o Rodrigo também faz, viu? O contato ele já deixou aí no vídeo aí. E eu vou deixar aqui também na descrição desse vídeo, para vocês aí encomendar e fazer as suas encomendas e adquirir um produto de qualidade. E assim, a validade é indeterminada, né, Rodrigo? É. De couro nunca acaba, não. Não acaba, não. Vai pelo zelo, né? É, vai pelo zelo também, é pelo zelo. E se rasgar um pouquinho, mas demora demais, né? Demora muito. Então, gente, é isso. Então, a gente está aqui na fábricazinha de Rodrigo Soleiro, né, filho de Benedito. E vocês quiserem adquirir todos esses produtos que a gente mostrou aqui no vídeo, vocês pedem aí nesse telefone que ele deixou aí, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, e vocês fazem sua encomenda e ele faz o seu produto e... Correr pro abraço. Entrega em domicílio. Trabalha também com entrega em domicílio, né? E se for longe, ele manda pelos correios, né, Rodrigo? Esse dia eu mandei pra São Paulo, não pode? Mandou pra São Paulo, né? Nesses dias? Das bolsinhas de celular. As bolsinhas de celular mandou pra São Paulo? Foi. Pelos correios? Foi. Olha aí, gente. Você de São Paulo, Rio de Janeiro, BH. Tem muita gente de BH aqui no coisa, certo? Pode trabalha com entrega em domicílio. Pode encomendar. Coloca onde é. Pode encomendar que o Rodrigo ele vai fazer o seu produto e vai mandar para você aí em primeira mão, tá? Então, vamos que vamos. Segue aí o canal Filho do Seridó, certo? Benedito Civil, 18 baixo, e Naldinho das... Das Gamelas. É isso aí. Fomos. Todos com Deus. Tchau, obrigado.